E aí, pessoal, aqui é o Don't. Eu vou dar uma brincada com meu brinquedo novo. Minhas baterias é fast. E vou convidar vocês para curtir comigo algumas nuvens. Estou usando o Nemesis para variar, porque o meu mecânico preferido é o Nemesis. E o meu variável preferido é o Petrelo. Então, como eu estou fazendo dripping. Chega! Como eu estou fazendo dripping, eu estou usando o mecânico. E o atomizador, eu estou usando o TurboVolt. E agora eu vou fazer umas nuvens com o Nemesis e o TurboVolt. E a bateria é Fast 2535A. Fazer um bom vapor no início, porque o líquido e o aparelho estão em temperatura ambiente, e aqui onde eu moro não é. Dá uma pausa. Gravou? Estamos de volta. Os cachorros estão latindo demais, não sei porquê. Bom, o que estava dizendo é que o líquido demora para esquentar, porque aqui onde eu moro é muito frio. O dispositivo fica muito gelado, o líquido fica muito gelado e não há bateria que aguente, né? Então, agora que eu já dei um hit nele, vamos dar. Esse cachorro é chato. Vamos dar mais uma aquecida. Eu não estou nem contando as vaporadas. Depois que eu consegui fazer 26 vaporadas com a Fast na outra vez aí, eu sei que de 26 eu não passo. Então eu nem conto mais. Seria muito boa. Eu só estou procurando um lugar para comprar um TurboVolt original, porque agora ele é a única peça que esquenta é ele. E é muito. Tu pegar uma peça que esquenta, sabe? Ele esquenta muito. E o TurboVolt original não esquenta. Se alguém souber algum site que importa para o Brasil, TurboVolt original, até uns 120 dólares com frete, eu estou comprando. Até uns 150 dólares com frete, porque estava 89. Tem frete aí que custa 60. E é um equipamento pro resto da vida, né, cara? E é um dos meus únicos entretenimentos, porque eu não gosto de balada. Não gasto meu dinheiro com balada.
Eu não gosto de cerveja. Não gosto de. Não uso droga. Não gosto de vinho. Não tenho carro. Não gasto com gasolina. Então eu prefiro gastar com cigarro eletrônico. Então, $150 para mim num tanque bolso é um bom investimento. E esse daqui esquenta demais, mas é o meu xodó. Como é que ele tá? Ele ainda tem bastante. Deixa eu diminuir. Vou diminuir um pouco o airflow dele para ver se ele faz mais vapor. Isso é o que acontece se você diminui o airflow. O vapor concentra. Ele fica mais concentrado e não tão espesso. Entendeu? Não tão espalhado. Com muito airflow, ele se espalha. Com pouco airflow, ele se concentra. Ó, quer ver com mais airflow? Ele se espalhou todo. Com menos airflow. Opa. Aqui, ó. Opa, passei de novo. Eu não posso girar para a direita que eu desencarrego esse botão. Tem que achar direitinho onde ele. Aqui. Aqui tem menos airflow. Bom pessoal, é isso. Eu só queria botar um papo com vocês. Que eu não tenho nada para fazer. Fim de semana eu não faço nada. Eu dedico o fim de semana a não fazer nada, a não ser conversar com os meus queridos viewers. E porque vocês merecem minha atenção. Vocês são meus xodózinhos. Então, logo logo tem mais review por aí. Porque dia 20 eu vou fazer um pedido. E vai chegar lá pelo dia 23, eu acho. Eu acho que dia 23. E por incrível que pareça, a loja é da mesma cidade que eu moro. E o Sedex vai sair mais barato do que até do que comprar na loja. E é isso. Essas são as minhas novidades. Querido diário, don't worry. Tá bom, pessoal? Um abraço. Fique na paz de Deus. Vape Rock and Roll Coca-Cola. Muita paz no coração de vocês. Fé em Deus que ele é justo.